Antes da torre de Babel, todos tinham uma só língua, como diz o verso. E disse o Senhor, eles são um só povo e falam uma só língua e começam a construir isso. Em breve nada poderá impedir o que planejam fazer. Venham, desçamos e confundamos a língua que falam para que não entendam mais uns aos outros. Mas temos na linhagem do capítulo anterior o seguinte verso. Estes foram os filhos de Javã, eles a... Tarsis, Kitim e Rodanim. Deles procedem os povos marítimos, os quais se separam em seu território conforme a sua língua, cada um segundo os clãs de suas nações. Algumas pessoas acham que isso é uma contradição, em que cite um fato no verso anterior que não tenha ocorrido no verso posterior, o que de fato é a busca meramente de procurar uma contradição onde não há. Primeiro devemos notar que a construção da Torre de Babel se idealiza como um projeto de Nimrod, pois no período determina que esse era poderoso na terra. E Ikushi gerou Nimrod, e este começou a ser poderoso na terra. A questão é que, no verso 10, temos a genealogia e cita a geração final de Jafé. Se olharmos o diagrama organizado das gerações dos filhos de Noé, temos que tais estão na linha de existência de Nimrod. Assim, nesses indivíduos ocorre a mistura de línguas. De fato, se lermos o capítulo 11 e o verso 10, temos: Estas são as gerações de Sem. Sem era da idade de 100 anos e gerou Arfaxade dois anos depois do dilúvio. E se lermos no capítulo 10, verso 22. Os filhos de Sem são Elão, Assur, Arfaxade, Iludi e Arã. Ora, é irracional e demonstra completa falta de leitura achar que antes do capítulo 11 não se pode citar algo que aconteceu no capítulo 11. Seria como achar que existe um Sem, filho de Noé, antes da Torre de Babel, e outro filho de Noé, chamado Sem, depois da Torre de Babel, sabendo que nesse período Noé nem estava vivo. Assim, a pessoa que tenta imaginar que isso é uma contradição necessita aprender a saber ler textos. A genealogia dos três filhos de Noé é citada no capítulo 10, e depois, no capítulo 11, é citada a genealogia de 100 pois sem descende todos os semitas assim fica claro observando o esquema nos filhos de javã ocorre a mistura de línguas e que os filhos de javã se tornam os gregos e se ligam ao mediterrâneo fazendo viagens marítimas e assim temos a formação da língua grega já nos filhos de Sem, temos a fixação no Eufrates, até seu extremo em Ur dos Caldeus, gerando os dialetos, no caso de Abraão, o garítico, que é ligado às línguas semíticas. E assim não existe nenhuma contradição na Bíblia sobre tal acontecimento. Se você busca mais conteúdo de diversas áreas, visite o site reformadoresdasaude.com. Novidades e conteúdos detalhados podem ser encontrados lá, com sistema de pesquisa e organização de texto e vídeo.